Madzibaba kwama Nicholas Zakaria. Também na parte básica. Madzibaba. Cigadeiros. Já toca ele, que se dá dentro, quatro anos. Mas vai para o bunda. Ah, vai com a. A gente já ganha na lembrança. Já ganha a gente, faz sim. Básico! Ah! Mas não tem o chapéu, hein? Cara, não tem jeito. Esse não dá. Esse chapéu, hein? Me gol panda, eu te mando esse me dá o chap ele. Eu vou ter o chap. Senior lecture. Faz básica. Mas vai pra Zacaria. Ah, vai no Gona, vai no Coelho. Então, vamos mais exercício. Você já mais babá. Ah, o papo com ele, mamãe. Basicamente não é lindo. Tô xinga. Thank you.
Mati baba. Zakaria lecturer senior. Senior we manza. Chelera eva no kana chichao. Duto anda ka pereira. Pimba. Sangono wira. Nosso chema mangana. Tidenda kazilo. Aitunga mini. Tipas basco. Zacaria. Nicolas Zacaria. Cicadelo Zapara. Tenda.